Acabou de ser pintado, um retrato hiperrealista. Muito bonito, chamado Arte Maior, Fotografia, Escultura e Pintura Solidária. Essa fundação, esse teatro, que todos esses pavimentos, todo esse centro cultural é mantido pela prefeitura, junto em parceria com a Fundação Las Rosas. Aqui, olha que interessante, tem até um muro de comentários, onde as pessoas podem colocar um bilhetinho, colocando a sua expressão, se gostou, se não gostou. Eu vou entrar, vem comigo. A exposição está dividida em várias salas. Essa aqui é que está me encantando mais, pelo colorido, pelo figurativo, pelas aparências de telas que acabaram de ser pintadas. São tão bonitas. Tem pontilhismo. E tem o contemporâneo aqui para vocês.
exposição de customização de ovos. Olha o tamanho desse, cada um, o artista expressou a sua ideia de uma maneira diferente. Coloridos, figurativos, às vezes até um pouco agressivo, que você vê as pessoas só com alguns borrões. Esse aqui, por exemplo, você não sabe a ideia que ele quis transmitir, né? Porque o artista transmite um pouquinho do que tem dentro de si, das suas ideias e também o que tem dentro da sua alma. Olha esse aqui. Esse aqui parece até uma pedra. Tem uma galinha. Pensa, quem que veio primeiro, o ovo ou a galinha? Quem sabe é essa a ideia que ele quis dizer, o Ivan Daiber. Esse aqui eu achei interessantíssimo, é bem minha praia. Todo dourado com algumas mandalas. Muito interessante. Todo feito em caneta. Aquela caneta permanente. E agora, incentivando a doação de órgãos, olha esse aqui, o coração. Esse aqui as pessoas podem interagir, escrever o seu nome. Eu vou escrever o meu também, vou dar uma assinatura. Eu sou a favor da doação de órgãos. E esse aqui, olha que bonito. Uma pessoa que realmente deve estar precisando de uma doação de órgão. Você veja, tem um racho aqui no meio, que a pessoa não sabe se ela doou o órgão ou se ela precisa que doe o órgão para ela, né? Então esse é um alerta. Agora, uma coisa que eu adorei, gente, olha isso aqui. Veja esta situação. Qual é mais cômodo? O que, que você aceitaria? Nessa aqui que tem prego ou nessa aqui que é uma almofadinha? Será que está querendo dizer que a gente gosta só de coisas cômodas na vida? Será que é essa a mensagem? Aqui em Santiago, todo espaço verde é aproveitado. Aqui na frente do teatro, nós temos um pequeno campo de lavandas, que nos remete à França. Olha que coisa mais linda, gente! Você sabia que aqui no Chile, Santiago, tem 112 centros culturais? E a prefeitura liberou a entrada das pessoas para conhecerem à noite, passear, porque durante o dia eles trabalham, não tem tempo, mas a cultura é fundamental nesse país. Todo lugar que a gente passeia sempre tem uma escultura, alguma obra de arte. Então essa entrada é liberada a partir das 18 horas e é grátis, para que as famílias possam curtir um pouquinho mais de arte e cultura. Dá uma olhada aqui.